Olá pessoal, bom dia para todo mundo. Mais uma matéria para vocês aqui pelo canal JR Sertão Cultura. Cotação de preço de gado hoje aqui em Ouricuri, Pernambuco. A maior feira de gado de corte de leite, sabe onde é que tá? Aqui em Ouricuri, Pernambuco. Vamos embora. Vem para cá. Alô, peru de Ipubi. Ô amigo, volta cá, você que tava falando. Vem cá, vai conversar com o canal, bom dia. Como é teu nome? Américo. Américo, tá tudo bom? Tu compra e vende? É. Isso. E aí a feira, como é que tá hoje? Ó o boi, misericórdia, ó o boi, deixa o boi passar. Aqui é assim, aqui não é feira. Valeu, Américo, um abraço, meu irmão. Olha, aqui é assim, eu comecei a entrevistar o rapaz, aí se você vacilar, ó os cabas com a vara na mão, ó. Ei, mostra pra cá, bom dia. Ó, se não tiver preparado o couro, como ou não como? É, vacila, tá pensando que aqui, olha aqui, ó. Olha, ó os meninos aqui, ó. Vamos começar por aqui. Bom dia, amigo. O senhor tá bom? Bom dia, tudo bom. O senhor é gente boa. É desse cara, é do senhor? É não, é desse cidadão. É desse cidadão. Tudo bom, cidadão? Tudo bom. Como é que tá a tua força? Tá bom. Vamos dizer o preço desses animais? Bora. Bora lá. Vamos cair pra dentro. Toma aqui. Quanto é esse boi que eu tô mostrando aqui, esse preto? Eu tô com 5.600. 5.600. Esse bem aqui. Tá amarrado aí. Muito bem. O senhor acha que ele dá quantas arrobas? Pode falar, pode chutar. Tem quanto? Ele tem... 15 arroba, avaluado de 15 arroba. Esse outro bem aqui, quanto é esse aqui? 4 mil conto. Quanto é aquela vaca amarela lá de chucalho, do meio, entre um boi e outro? Paridinha, 5 e meio. Quantos litros de leite ela dá por dia? 6 litros. Obrigado pela tua participação, viu amigo? Bom dia meus amigos, tudo bom? O senhor tá com gado aí? Vamos mostrar seu gado? Tá lá do outro lado. Ah, tá lá do outro lado? Beleza, boa sorte pra você, eu vou andando por aqui, tá bom? Obrigado. Valeu. Quanto é que tá a arroba de gado, amigo? Sabendo. Não tá sabendo não? Ah, pois tem que vir pra feira pra aprender. Bom dia, tudo bom? Bom dia. Você tá bem? Eu falo com quem? Guilherme, aqui é do canal JR Sertão Cultura. Primeiro vou jogar a brincadeirinha, você não acha ruim não. Você pode não ser, mas tem um jeitão de cantor sertanejo, viu? Era? Não, falando sério. Era verdade. Que maravilha, ah, porque era? Ah, vamos conversar agora. O segmento aqui é cotação de preço, mas vou entrar um pouquinho aqui. E aí Guilherme, você é daqui da região? Eu sou aqui de uma cidadezinha chamada Ipubi, aqui do sertão. Ipubi do sertão, né? Rapaz, tu cantava? Cantava. Não, tu canta. Cantava, parei, né? Parei, porque a música foi dando um trabalhozinho. Foi aparecendo cantor demais, aí foi ficando difícil pros cantores. Aí, Guilherme. Eu dei uma parada. Meu irmão, que satisfação estar falando com você aqui direto no canal JR Sertão Cultura. Mas eu sei que você pode estar apressado, só mais um pouquinho. Você gravou CD? Gravei, cheguei a gravar 2 CDs. Cantou por aí afora? Cantei. Cidades diferentes? Piauí, Ceará, Maranhão, eu fazia essas redes aí tudo. Amigo Guilherme, mas falando sério, rapaz, você tem uma pinta de cantor mesmo. Você deixou de cantar, mas ainda hoje você tá no estilo de sair por aí cantando. Aí entender segue, né? Mas vamos fazer o seguinte, uma das tuas músicas que fez mais sucesso, puxa um trechinho aqui pra nós, vamos lá. Mulher cheirosa, o meu corpo logo quer. É um cheiro de pecado que me deixa apaixonado. Cheirinho de mulher. É isso aí, quem sabe não esquece, quem sabe faz ao vivo, como diz lá o Faustão, né? Pois é, Guilherme, meu irmão, qualquer coisa, quer deixar um contato aqui? Tu tá comprando, vendendo ou só dá uma olhada? Tô só dando uma olhada aqui na Feira do Gado com os amigos aqui, né? Aqui é também, aqui só não vende, só compra. Aqui também é um encontro de amigos. Muito bem. E eu quero dizer pra você que aqui eu encontrei com o Guilherme, não foi isso? Foi. E eu quero que você se torne meu amigo, pode ser? Pode ser. Amigo do Rodrigo do JR Sertão Cultura. Com certeza. Fechado, Guilherme. Tamo junto. Forte abraço, tá aí, ó. Valeu. Valeu. Valeu, Guilherme. Prazer, meu irmão. Tá aí, rapaz. Você tá brincando com o cano... Como é que é o negócio? Fala direito, Calico. Como é que é, Calico? Cachorro aí, ó. Uma galera de cachorro. Quem é o cachorro da galera aí? Esse subiu, tá lá em cima. Tá lá em cima. Vamos embora. Vamos, senhora. O senhor tá bom, tio? Tá bom, rapaz. Graças a Deus. Olha, vamos falar preço. Vamos falar preço, que a galera quer ver preço. Vamos falar preço. Vamos procurar umas vacas de leite aqui. Vamos procurar as vacas de leite aqui pra gente ver aqui, ó. Passando nas cancelas aqui. E vamos embora. Bom dia, amigo. Bom dia, tudo bom? Vamos embora. Tudo bom? Cabra machucou esse aquele cara. É gente fina, ó. Tá no telefone. Vamos embora. Vamos ver aqui. Ô, senhor, tudo bom? Cadê as vacas? De que é essa gada aqui? De que é? Olha, rapaz, que coisa bonita aqui, ó. Olha, achar o gado é fácil, pessoal. Agora é difícil achar. Senhor, tudo bom? Boa. Gente boa, rapaz, que coisa legal. Olha o pessoal aqui tudo estiloso. Olha, primeiro que só tem fazendeiro aqui. Aqui não tem ninguém mole não, porque é terra do gado. É,
Aí mão no bolso, chapéuzinho de couro, imitando meu amigo Luiz Gonzaga, rei do Baião, nós estamos na região dele. E a feira tá boa? Tá boa. Tô vendo, mas o gado tá barato. Tá barato? Tá quanto a rua de gado? 280. 280? É. Mas vai dar certo, tá bom? Quanto é que custa uma vaca boa de leite aqui de 10 litros, 15 litros? É uma faixa de 8 mil contos. 8 mil contos. Boa sorte. O nome do senhor? Francisco. Senhor Francisco, boa sorte, viu? Obrigado. Ah, o senhor é primo de Luiz Gonzaga, rapaz, parece. É. Cadê o rapaz aqui? Bom dia, meu povo, tudo bom? Olha meu galego lá, gente boa. E aquele, deixa eu falar com ele. Abra aqui pra me passar, meu colega. Aquele ali é meu amigo. Ei, galego, posso entrar? Olha, disse que não é pra entrar não, não é o cabruncho, o negócio. É ligeiro, pode entrar, viu, pra subir na cerca. É ligeiro, aqui, ó. Misericórdia, fecha, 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 fecha. Fecha, é porque as vacas é de leite aqui, ó. Pare de no jeito, ó, os bichinhos aqui, ó. Eu vou comprar agora, não quero nem saber. Eu vou comprar aqui de cima, ó. Tô subindo aqui em cima. Meu galego, vou começar a comprar agora. Quanto é essa bem aqui? E elas não correm atrás de mim, não? Deus me livre, olha, disse que já tá me esperando. É, vamos lá. Tanja as bichas pra cá e vamos negociar. Tanja pra cá, meu senhor. Ei, senhor. Tanja a vaca de leite pra cá e vamos fazer negócio. Quanto é essa daqui? Vamos embora. 7 mil, quantos litros de leite? Quantos litros de leite? 10 litros. Aqui é 7 litros, cada um litro é mil conto. É. Quanto é essa pintadinha aqui, ó? 5 mil. Cabeçada. Tu tá falando a verdade ou tu tá? É, eu gostei, caba macho. Aqui, ó, achei um caba pra me auxiliar, meu jovem. Vai. Tu tá por dentro da jogada mesmo? É. Tu não vai botar nem a mercadoria do caba no mato, não? Não. Pois vamos embora. Tu acha que essa pretona vale quanto? É, ele pediu certo, tá vendo? Ou foi tu que botou? Quanto é essa bem aqui que eu tô mostrando aqui? Quanto é ela? Compra ao vivo, caba macho. É, para, os caba, dinheiro é bicho em fiteca. Os caras negociando aí, abandonam o Rodrigo. Eu não quero nem papo. Eles não querem nem papo, porque vai rolar um negócio aqui agora, ó. Eu só tenho como fazer sucesso na terra onde não corre dinheiro, que os pitadinheiros que me deixam só. Vamos fazer o seguinte, deixa eles fazerem negócio, depois nós voltar aqui, né? Vamos embora. Não. Aí. Você também me abandonou, rapaz? Bom dia. Bom dia. Tudo bom? Tudo amigo, bom. Tu tem gado? Tu quer comprar? Não, só vem como motorista aí. Certo, que região? Bahia. Que região da Bahia? Juazeiro. Juazeiro da Bahia, terra boa, terra de Ivete Sangalo, né? É sim. Alô, Juazeiro da Bahia, acorda, minha filhota. Vamos embora. Valeu. Bom dia. Eu conheço esse cabra macho. Tu me conhece? Tu me conhece, vai conhecer agora. Não. Quanto é esse touro aqui, meu colega? Esse touro aí, essa parede, o cara tá pedindo 8 mil. 8 mil, 4 mil cada um essa parede aqui. Deixa eu mostrar mais de perto. Olha aqui, ó. Essa parede aqui, acaba que é 8 mil nos dois. Rapaz, e não é que eu preciso andar um pouquinho? Ai, meu amigo, onde é que tá aqui? Meus amigos, meu amigo, não, meus amigos. Olha o tufo aí, ó. Tudo apolerado, com medo das vacas bravas. É não, é porque as vacas podem ser mansinhas, mas tanto choca com o bezerro. É choca que chama ou choca só é galinha? Choca, é choca. É choca mesmo? Vamos dizer o preço do negócio aqui, bora? É, a torre de 400, Nerola. Ó, Nerola lá, dá pra vocês verem aí, ó. Tá meio longe um pouquinho, não vou lá não, que eles estão tudo já aqui em cima, ó. Você tá vendo o que é isso aqui? Isso aqui não é contando dinheiro não, é contando as horas de levar uma chifrada. Olha lá, dois e quatrocentos. Meu filho. Os cabas gostam de você. Diz que dia tu vai lá filmar aquele caba de novo. Cadê a vaca de leite pra nós mostrar? Não, não trouxe não. Essa semana não. Mas outra semana outra vez. Mas outra semana atrás, tá bom? É. Boa sorte pra vocês. Vamos embora. Ô, terra de gente boa, Uricuri. Ó aqui, ó. Ó o outro aqui. Olha as bichinhas saindo. Quanto é a vaca dessa aqui, meu amigo? Quanto é? 6 contos. 6 contos. Essa daqui, ó. Bichona aqui, ó. 6 pau, ó. Olha as bichonas, olha. Quantos litros de leite tá a vaca dessa? 15 litros. 15 litros. Dá mesmo, hein? Que coisa boa, rapaz. Olha. Olha aí, ó. Dá 15 litros de leite, olha. Isso aqui é de 6 a 7 mil, ó. Não brinque, não. Que é coisa boa. JR Sertão Cultura. Mete o dedo e deixa a folia voar. Vamos embora. Vamos embora. Bom dia, senhor. Tudo bom? Eu quero comprar um boi. Só quero sua daquele ali. Quanto é aquele branco? Foi vendido por 3,5. E aquele preto lá é quanto? 4,500. Boa sorte pro senhor, viu? Quanto é que tá a rouba de gado? Faixa de 300. Não, diz que é 280. A gente quer vender a 300. É, mas tá certo. O senhor quer a 300, mas 280. Boa sorte, viu? Vamos embora, vamos conversar com o povo. Vamos conversar com o povo, rapaz.
Bom dia, minha turma boa. Tudo jóia? Fala aqui com esse fazendeiro. Ô, fazendeiro forte. Vem cá, fazendeiro. Ah, quer... ei, mas rapaz, como é que... ei, vem cá, vou falar com você. Bom dia, como é teu nome? E um empurra um pra falar e o outro não quer falar e o outro desiste de falar. Vamos embora. Ô, lugar de gente boa. Bom dia. Tudo jóia? Quanto é um monte de garrote desse? É tudo parecido aqui. Um pelo outro, é quanto? 2.200, tá aí, 2.200. Quanto tá rouba de gado aqui? Bota a frente pra trás, meu filho, que a 300, boca tá na 300, frente. 300. Você vira as costas, porra, a boca tá na frente, né, nas costas. É não, valeu, desculpa aí. Ei, não, tem problema não. 300, estão dizendo que é 300, vocês estão dizendo que é o dono do gado, mas o povo diz que tá comprando a 280. Quem é que tá errado? Não, mas tomara que seja 300 mesmo que vale. Carne de gado é coisa boa e um gado para sustentar até a hora do abate ele gasta muito, né? Boa sorte! Acompanhe o canal, meu povo. Eu vou andando e conversando com essa turma boa. E aí, todo mundo em cima da cerca? Cabras mais. Quem conhece Jaus do gado aqui? Jaus, quem é Jaus do gado? É, alô, Jaus do gado, meu amigo. Um abraço pro senhor. Eu posso entrar aí? Pois me dê licença. Eu vou mostrar isso aqui, pessoal, e já eu tô... Aí, o cara é seu Nonato aqui. Seu Nonato, bom dia. Bom dia. O senhor tá bom? Tô mais ou menos. Chegou a conhecer Lampião? Não. A história o senhor conhece? Nunca vi falar a história do Lampião, não. Nunca viu falar, não? Não. Então o senhor não é desse mundo, não. Vou ver hoje. O senhor não é desse mundo, não, porque dos quatro cantos do mundo, todo mundo conhece. Mas vamos deixar de indaga. Vamos deixar de indaga e vamos pro preço dos animais? Bora? Eu não tenho, não. Quanto é esse garrote? Opa! Quanto é esse garrote? Opa! Eu vou entrar pro meio do gado, sem vara, sem nada. Quanto é essa vaca aqui? Não, deixa de brincadeira, vamos falar sério. Quanto é essa vaca aqui, ó? Ah, quanto é essa vaca aqui? Quanto é essa vaca aqui, amigo? Não, eu quero é comprar mesmo, quanto é? Ó, pessoal, vaquinha dessa em média de 4 conto, por aí assim, viu? Valeu, meu irmão. Os caras estão meio acanhados aqui de dar preço, é isso mesmo. É, tá aqui, ó. Agora uma bichinha dessa daqui sai, por quanto? Olha, 4.600, então o preço dessa tá errado aqui. Ó, aqui é uns 6 mil réis. Essa daí é solteira. É? Essa daí, meu. Aqui é solteira? É. Quer dizer? É 4.500. Essa daqui é uma mãe de família. É sim. E essa daqui é uma solteira. É, quer dizer que no mundo dos animais, essa daqui é uma mãe de família e essa é uma prostituta. E a prostituta é mais barata no mundo dos animais? Olha, tá vendo? Tu tá bom? Olha quem encontra aqui. Tudo bom, né? Fala com o teu povo aqui, porque o povo desse canal é teu também, que eles gostam aí, de você. JR Sertão aí, melhor que esse não há. Aqui na região de Ouricuri, Pernambuco, é nós na fita e chovendo melhor ainda. Rapaz, o terra de gente boa, viu? E melhor você chegando, os visitantes chegando, é que a gente acorde de braços abertos. Isso, valeu, cabra, mas teu nome é? Reginaldo Popular Regis de Ulisses, coordenador da Missa do Vaqueiro, Ouricuri, Pernambuco. Valeu, Vaqueirama! Olha, pessoal, eu quero agradecer a todo mundo de Ouricuri, que quando eu chego aqui na região de Ouricuri, todo mundo me recebe de um jeito maravilhoso, mesmo jeito que Deus quer. É um povo acolhedor, um povo bacana, um povo prestativo, sempre tá... Hoje eles estão meio acanhados um pouco aqui para não dar preço aos animais, mas estão começando a futucar o negócio e mexer. Vamos embora! Canal JR Sertão Cultura aqui com vocês, diretamente de Ouricuri, Pernambuco, cidade no Alto Sertão de Pernambuco. E eu já agradeço a meu Deus por tudo, pelo carinho, pela audiência de todos vocês. Se inscreve, deixa like, compartilha e deixa a madeira deitar. Se inscreve lá, macho velho. Canal JR Sertão Cultura. Vamos embora! Vamos embora! Bom dia, meu amigo! Ei, cabra macho! Bom dia! Quanto é um boião desse? Quanto? 4,5? Aí, 4,5, olha, 4.500 reais. 4.500 reais. 4.500 reais. 4.500. 4.500, senhor, tá bom? Tudo jóia? Vamos ver o preço do negócio aí? Bora! Quanto é que tá esse gado aí? Esse menor, tá de quanto? Esse? Esse aí que tá subindo? Sim. 2.700. 2.700, olha. 2.700. E essa outra vaca que tá bem ali, ó. Essa de lá. Isso, isso. Isso aí é 2.300. 2.300. Quanto é que tá a rouba de gado aqui? A rouba de gado aqui tá
270, 280 e outros que é 300, né? Valeu, meu irmão. Boa sorte. Valeu. É, vamos embora. Galego desenrolado, gente boa, tá bem aqui, meu amigo. Teu nome é que eu já esqueci. De novo, galego do gado. Galego do gado. Meu galego, vamos rapidinho dar o preço aqui. O pessoal quer saber o preço de vaca de leite. Eu gosto de perguntar a você porque você sabe do preço mesmo. Você não pede por menos nem por mais. Você pede o que é certo, né? Vamos bem aqui. Essa vaca bem aqui, ó. Quanto é que custa essa vaca? 5 mil. Quantos anos essa vaca tem? É, terceira cria. Ela. Terceira cria. Quantos litros de leite? 18 litros. 8 litros. Vamos para essa bem aqui. Quanto custa a vaca dessa daqui? 6 mil. Quantos litros de leite? 8, tem 7 litros de leite. 7 litros de leite. Quantos anos essa vaca tem? É no vidro, primeira cria. É no vidro de primeira cria. E o bichinho tá vindo pra aqui. Quer mamar em mim, aí não dá certo não. Né? Aqui, ó. No vidro de primeira cria. Você disse que é quanto a no vidro? E essa daqui, ó. Coisa boa. Coisa boa. 6 mil. É nessa faixa, Pedro Sessual. 6, 7 mil, 6.500. E tá aí. O filhotinho dela bem aqui, ó. Ó. Meu galego, essa bem aqui. Eu vou comprar essa pra mim embora agora. Quanto é essa preta aqui? Essa pretona? 6 mil. Olha, deixa eu te dizer. Boa sorte pra vocês, viu? Foi, valeu, obrigado. Deus te abençoe, viu? Valeu. É isso, pessoal. Tá dado o recado aí. Melhor do que isso não pode, pessoal, porque a gente não mora nessa cidade. A gente vem pra filmar e a gente tem que andar. Bom dia pra todo mundo, bom dia pra todo mundo. Quanto é esse garrote? Quanto é esse garrote? 3 contos. Tá aí, ó. 3 contos. Quanto é que tá a rouba aqui? É. 285. Isso. E o senhor acha que dá quantas arrobas um bichinho desse? Sabe não? É, isso é pergunta pra balança. Vamos embora. Vamos saindo aqui com o pessoal. Vamos andando. Opa, acaba macho. Vamos andando, né? Andando aqui, passando e conversando. Opa! Valeu, meu Deus do céu! Misericórdia! É isso, pessoal. Vamos andando aqui, saindo aqui. Já em direção de puxar o caminho de casa. Certo? E nós vamos. Cuidado do boi brabo aí. Opa! É o piso. Ei! O boi brabo se pegar quebra, viu? Quebra mesmo. Eu agradeço a Deus que eu não tomei ainda um acidente aqui, mas eu vejo todo mundo. Todo mundo se preparado com a varinha na mão. A maioria do pessoal. Olha como é que fica, pessoal. Olha, a maioria do pessoal, ó. Os que tá embaixo tá com o pau na mão e os que tá em cima do pau, olha. Tá todo mundo em cima dos pau aí com medo, viu? Tá certo? Bom dia, turma boa. Bom dia. Vocês estão comprando, passeando? Bom dia, amigo. Fala comigo aqui, casal abençoado. O senhor daqui da região? Tudo bom. Estou olhando a feira do gado. Canal JR Sertão Cultura. O senhor está falando diretamente dele. O senhor é de onde? Sou daqui mesmo, de Curitiba. Daqui mesmo, vem comprar, vender. Opa! Não, pra cá, pra cá. Ó, tá vendo aí? Olha, pessoal. Você tá vendo lá, ó. Enquanto eu tô entrevistando o rapaz aqui, olha, rapaz, é um perigo, né? Feira de gado não é feira de galinha, não, né? Vem pra cá, aqui na feira. Vem pra cá. Fica aqui perto. Olha pra cá, a senhora ainda tá assustada, ó. Feira de gado não é feira de galinha não, hein? A senhora saltou ali pra subir na cerca, não foi? E eu, o coração ainda hoje tá empendurado numa linha. E eu vou me embora agora, mas eu quero agradecer a vocês pela participação. Teu nome é? Francisco. E o seu? José. Casal, né? Casal. Francisco? Francisco e Josélia. Pronto, um abraço pra Francisco e Josélia. E assista o canal JR Sertão Cultura. E vamos cair fora que lá vem o boi. Tá bom? Boa sorte. Valeu. Hoje mesmo vocês passam lá, canal JR Sertão Cultura. Vamos embora que lá vem o boi. Lá vem o boi. É isso, pessoal. É aí, turma boa. Ó, acompanha o canal, viu? Então lá hoje. Vamos embora. Forte abraço pra todo mundo. Já agradeço a meu Deus, a todos pelo carinho, pela sua audiência. Vem com Deus que eu tô por aqui todos os dias, como de sempre, com vocês. Tá vendo? Olha aí, balança esse negócio aí, balança e chucar. Vai, balança. É isso. Valeu, boa sorte, tá bom? JR Sertão Cultura. Finalizando por aqui, agradecendo a meu Deus. Obrigado a todos vocês pelo carinho, pela audiência. Vem com a gente todos os dias aqui do canal JR Sertão Cultura. Valeu, turma boa! Sacode um like aí e compartilha com os amigos. Vamos embora.